O fim de ano já passou, mas ainda dá tempo de participar da promoção Sua Casa Mais Curtida. Compre agora na Conter Tintas, publique uma foto na sua casa no Facebook da promoção e os seus amigos podem te dar até R$1.000 em vale-compra na loja. É isso mesmo, a foto mais curtida no Facebook da promoção ganha R$1.000 em vale-compra na loja. Corra, convide seus amigos a curtirem sua foto e vire o ano com a sua casa mais bonita. Prefeito Silvio, como vai ser o trabalho dos bombeiros voluntários em TAPS e se vai ser necessária a contratação de bombeiro civil? Na verdade, nós temos um convênio com os bombeiros voluntários de TAPS. Esse convênio é até prazeroso de saber que aqui em TAPS nós temos uma equipe valorosa como a gente tem aqui. Então, já tem o convênio. No plano de trabalho desses bombeiros voluntários já está descrito. Quando tiver qualquer evento em TAPS, quem cobre os eventos são os bombeiros voluntários. A lei diz não permite que seja só os bombeiros voluntários que tenham a necessidade de bombeiro civil. Seriam pelo menos 6, segundo a informação que a gente tem. Na verdade, a lei quis é uma lei que está para ser reformulada. Primeiro, cabe dizer que é lei hoje, né? Mas, em compensação, os nossos bombeiros voluntários estão tão preparados ou melhor preparados que os bombeiros civis. Têm todos os cursos de segurança, inclusive eles têm seguro de vida, cada um deles, em qualquer evento desse aí. Então, eles estão preparadíssimos. Nós vamos conversar com os bombeiros de Camaquã, que, por certo, eles que liberam o PPCI, e vai ser resolvido a bom tempo.